vida. Acho que comecei a nadar aqui. Andava esse retão todo aqui, desde lá o portão, até aqui para chegar nas salas de aula. Aí antes da aula a gente entrava em forma aqui, né? Cada ano entrava em forma aqui nesse retão. E antes de entrar em forma a gente ficava aqui na resenha, nesses bancos aqui. 2009, 2010, 2011. Como o tempo passa, hein? Eu gosto muito dele. Ele é muito arborizado, ele é muito ecológico. Olha aquele carrinho ali sem BH.